Olá, tudo bem? Aqui quem está falando é Pedro Campos. Eu decidi fazer essa semana a semana do e-mail marketing, tá? Você que gosta de e-mail marketing, né? Você que tem uma lista de contatos, né? Não está tendo resultado com a lista de contatos, né? Então a lista, tem gente que tem lista de 1 milhão de pessoas e não consegue vender uma lista de 1 milhão de pessoas. Então eu vou fazer nessa semana a semana do e-mail marketing. Tá? Eu vou falar para você o que funciona, o que não funciona, tá? Eu faço tudo sobre isso, tudo sobre e-mail, tá? Se o e-mail funciona ainda, se não funciona, as ferramentas que você precisa ter para enviar os seus e-mails, né? A maioria dos e-mails, né? Enviar a maioria dos e-mails para a caixa de entrada das pessoas. Então, eu vou falar tudo sobre isso nessa semana, tá? É a semana do e-mail marketing, tá? E no final dessa semana, no final de todos esses vídeos, né, eu vou fazer uma live, tá? Eu vou fazer uma live e você vai poder tirar suas dúvidas, né? Tirar suas dúvidas nessa live, tá? Ao vivo, vai ser ao vivo. Live é ao vivo, né? Então, eu vou fazer essa live e você vai tirar suas dúvidas ao vivo, tá? Então, para você saber sobre isso, eu vou criar aqui um grupo de WhatsApp, tá? É um grupo de WhatsApp. Então se inscreve nesse grupo de WhatsApp e aí você vai saber todos os vídeos que eu tô gravando, né? A sequência de vídeo, qual vídeo que eu coloquei lá no YouTube ou nas redes sociais, enfim. Então você se inscreve nesse grupo, tá? Se você gosta de e-mail marketing, se você não tá tendo resultado com e-mail marketing, tá? Então você vai começar a ter resultado em e-mail marketing através dessa essa sequência de vídeos dessa semana, semana do e-mail marketing. Você que gosta, então fica ligado, tá? Fica ligado. Então se inscreve no grupo de WhatsApp. Inscreve no grupo de WhatsApp, tá? Esse vídeo é só para dizer isso para você. Então você vídeos curtos, tá? E não vai tirar muito do seu tempo, né? No seu dia a dia, eu sei que o teu dia a dia é corrido, então não vai tirar muito do seu tempo, porque vai ser vídeo bem curtinho, tá? Então se inscreve no grupo de WhatsApp, que você vai saber tudo, tá? Eu vou mandar para você tudo, todo o material, tudo que você precisa para vender através do e-mail marketing. Então é isso que eu queria deixar para você, tá? Se inscreve lá. Se você gostou do vídeo, se você gostou desse vídeo aqui, clique em curtir, tá? Porque me ajuda muito, tá? Clique em curtir, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, você caiu aqui de paraquedas aqui e não é inscrito no canal. Se inscreve no canal, porque aqui nesse canal aqui eu falo muito sobre e-mail marketing, tá? Se você gosta de e-mail marketing, esse canal aqui é para você, ok? Então se inscreve no canal e clica no sininho para que você possa receber esses vídeos, essa sequência de vídeos, não só o grupo do WhatsApp, estamos também no próprio YouTube também. Às vezes o YouTube ele não tá entregando muito, né? Então por isso que você tem que estar lá no grupo do WhatsApp, ok? Então é isso que eu queria deixar para você. Um grande abraço e te vejo lá no grupo do WhatsApp, tá? Um grande abraço. Tchau, tchau.